Como pronunciar o som de TH parte 2? Se você não viu a parte 1 ainda, volta lá nos nossos Reels e assista. Para fazer o segundo som de TH, vou te convidar a fazer um longo som de Z. Z, Z. Agora, coloque a sua língua entre os seus dentes. Z, Z. Dá até uma cosquinha nos lábios, né? Agora, vamos treinar com algumas palavras. Other, rather, they, them, there, either, neither, without. Vamos comparar os sons dessas palavras. Day, they, do, though, though, those, those, then, there, there. E aí, você consegue falar? Conta pra gente nos comentários!